É um prazer para nós estar começando uma parceria com a FAM dentro do universo de cinema. Nós, especializados em programar e difundir cinema de todos os tipos aqui na Rua Augusta, estamos disponibilizando as nossas salas para um trabalho conjunto, efetivo, com o curso de cinema. Nós acreditamos que a união da educação com a cultura faz um bem enorme para o nosso país, formando novos cidadãos com o que tem de melhor. É o que nós buscamos apresentar como filmes para alunos que estão estudando cinema ou outras matérias, mas que o cinema é um auxiliar enorme de pensamento, de emoção e de conjugação para a vida. Eu acho que esse trabalho é isto, uma conjugação para a vida. Acabei de sair aqui da sessão de medida provisória, que faz parte desse início, dessa parceria que a FAM está fazendo com o Espaço Itaú de Cinema. Eu acho isso de extrema importância, a parceria da educação com a cultura, porque eu estava pensando inclusive nisso ontem. Alguns aspectos da educação que ela nunca vai conseguir tocar, que esse aspecto está na cultura, que é essa parte do sensível, né? Então o cinema contribui extremamente com isso, né? Nós estudantes, eu sou de produção audiovisual, mas os estudantes no geral, é muito importante que frequentemos cinema, que assistimos bons filmes. Eu acredito muito no cinema ativo, né? Num assistir ativo, né? Não apenas assistir e depois, sei lá, puro lazer. É lazer também, é entretenimento, mas eu acho que é muito importante porque faz parte dessa formação. É um prazer aqui a gente estar hoje no Espaço Itaú de Cinema, né? Começando oficialmente a nossa parceria entre a FAM e o Espaço Itaú, com a exibição do filme Medida Provisória, de Lázaro Ramos, disponível, gratuito aí para todos os nossos alunos que foram convidados a prestigiar a sessão hoje. Foi uma sessão com sala cheia, com um debate muito bom, né, com alunos, alunas saindo encantados com essa possibilidade de uma ida ao cinema, né, de poderem assistir um filme que toca em questões muito importantes para a cultura brasileira, para a sociedade brasileira. E esse é só o início de uma parceria que a gente pretende levar adiante com muitas oportunidades, com muito aprendizado e um grande incentivo também à cultura e à cultura cinematográfica.